O morador do bairro Vila Nova, aqui em Prudentópolis, Sérgio Wojnarowski, está à procura da esposa, Juscelene Xerepa, de 22 anos, e da filha Ana Vitória, de apenas 2 anos, que estão desaparecidas desde o último dia 25 de novembro. Sérgio conta que saiu de casa na segunda-feira, dia 25 de novembro, para trabalhar por volta das 7h30. Quando retornou, não encontrou a esposa mais em casa. Segundo informações de testemunhas, a mulher pegou um táxi e desapareceu sem dar notícias. Nós estamos aqui no bairro Vila Nova, estamos aqui ao lado do Sérgio Wojnarowski. Sérgio, você procurou aqui a nossa reportagem, qual o motivo? É o motivo do desaparecimento da minha filha, né? Da minha esposa e da minha filha, né? Que desde o dia 25 saíram de casa, até hoje não deram notícia, não sei para onde que ela foi, onde tá. Queria saber notícia dela, mas ela não liga, desligou o celular, não consigo entrar em contato com ela e ela também não entra em contato com ninguém ali, nem comigo, nem com a família dela, com ninguém. Todo mundo está preocupado. E qual a informação que você tem? Como que ela parece que pegou um táxi para ir embora? Isso, diz a vizinha lá, viu? Que como eu saí cedo, né, na segunda trabalhar, não era 7h30 da manhã. Chegou o táxi, ela mandou carregar, disse que carregou 7 volumes de quadrado que ela tirou da casa e desapareceu, não deu notícia mais. E você não sabe o motivo, nada? Não sei motivo, nada. Que nem eu falei domingo, tava tudo bem, saímos passear junto, voltemos, tudo na boa, assim. Segunda ela fez isso, não sei o que que passou na cabeça dela, o que aconteceu, não sei de nada. E a tua grande preocupação é com a filhinha, né? Com a Ana Victoria, que tem apenas 2 anos. Isso mesmo, e ela tava em acompanhamento médico ainda. Tava tomando as vitaminas dela, que a nutricionista receitou, ela deixou tudo, não levou nada. Tá tudo lá em casa, receita, não levou. Queria ter notícia da filha, saber onde que ela tá e como que ela tá. Você está muito preocupado com essa situação, hein? Sim, eu tô muito preocupada, não é só eu. Todas, a minha família, a família dela, todo mundo tá preocupado. E qual o apelo que você gostaria de fazer nesse momento para as pessoas que estão nos ouvindo, ou até para a Juscelene, de repente, estiver ouvindo a rádio? que eu peço, se alguém souber notícia, alguma coisa, que me avisa, ou ela mesmo, que entre em contato, né? Que, na verdade, eu tenho direito de pelo menos ver a filha, saber como que ela tá, o que que ela tá passando, como que ela tá, né? Sérgio, você pode deixar o teu telefone para que as pessoas possam entrar em contato? Sim, é o 99015060. Está aí, portanto, o desabafo do Sérgio Wojnarowski, que está bastante preocupado com o desaparecimento da sua esposa e também da filha de apenas 2 anos. E dando continuidade, eu vou conversar também com a senhora Vitória Wojnarowski, que é mãe do Sérgio e também avó da criança que está desaparecida. Dona Vitória, realmente um momento assim de muita preocupação, de muita tristeza que vocês estão vivendo com esse desaparecimento? Oi, eu sinto muita tristeza, mãe, porque Deus o livre uma coisa dessa, né? Ela não tinha por o que fazer isso. Que ela dê notícia, se ela quiser voltar com a filha, que traga a filha de volta, ou ela junto, nós estamos esperando ela. Não tinha motivo para fazer isso. Não tinha motivo dela fazer isso e ninguém desconfiou. Porque ela se dava, olha, ela. Domingo nós almoçamos junto, tudo, olha, ainda de segunda-feira o Sérgio levou leite, que ela pediu para mim pegar o leite da escola, eu peguei. E eu pensando que ela estava na casa numa boa e ela não estava mais. O sentimento é de muita tristeza, né? Mas Deus o livre, olha, maior sentimento, né? Esse, porque a menina, coitadinha, olha, ela chegava aqui, ela não queria nem ir para casa, ela se agarrava no pescoço da gente, eu não vou, e pronto, né? E daí agora a gente vai lembrar dela, onde que ela tá. Olha, é triste, Deus o livre. Qual o apelo que a senhora gostaria de fazer nesse momento? É dela trazer de volta a filha. Se ela não quer voltar, ela que decida se ela quer voltar para cá, para nós, que volte, que traga a filha de volta. Tanto que ela venha, que dê notícia onde ela está. Porque a gente está muito assim, abatido. Deus o livre. A gente não consegue dormir de noite, não consegue comer. Porque é tão triste, a maior tristeza, a maior coisa que ela fez foi isso. Está aí também, né, o depoimento da senhora Vitória Wojnarowski. Nós estamos fazendo um pedido, um apelo, então, para que se alguém souber aí do paradeiro da Juscelene Xerepa, de 22 anos, e da filha Ana Vitória, que entre em contato, então, com o Sérgio no telefone 9901-5060. Repetindo o telefone, 9901-5060.